Essa questão que você falou das crianças e dos idosos, isso é assim, são as pessoas, né, categorias que mais estão sofrendo realmente com a questão das perdas na pandemia. A criança, até os 10, 11 anos, ela não consegue abstrair, ela não consegue pensar no abstrato, não fantasiar. Falar a verdade para a criança, mesmo que ele ainda não consiga entender todo o contexto, né, mas falar a verdade para a criança, porque fantasiar é a pior, situação, tá? Não sei se vocês se lembram, logo no começo da pandemia, dava muito noticiário que tinham os navios de cruzeiro que não estavam conseguindo, atracar, enfim, né? E aí, para você ter ideia, eu tenho crianças que têm a ideia de que o corona é um barco, né? Por quê? Porque na cabeça dela, aquele momento foi o que mais assustou ela e ela via muito essa questão dos navios, então ela associou que o corona era um barco. E tanto é que ela fala: olha, de dia você pode até sair na rua, tia, mas à noite não pode, porque à noite os coronas estão pelas ruas. Os pais têm que falar a verdade para a criança. Segundo, tem que realmente monitorar os acessos que essas crianças estão tendo a essa informação, tanto no computador, porque agora eles estão muito conectados no computador pela questão da aula online, do ensino virtual. Então, monitorar isso para que ele não tenha um excesso de informação, porque senão aquilo ali fica o dia inteiro na cabecinha da criança falando sobre aquilo, ela olhando sobre aquilo. Então, fazer esse controle, né? E terceiro, né, sempre procurar trazer segurança para a criança, né, no sentido de, não, a gente está tomando os cuidados, a gente não tem que se preocupar muito com isso, olha, você, né, usa o álcool em gel, lava a mão, usa a máscara, ser o exemplo realmente das questões sanitárias que têm que ser adotadas. Os idosos, primeiro de tudo, paciência, né, porque o que a gente percebe é que a família não tem muita paciência com o idoso, né, então o idoso começa ali a falar aquela notícia toda hora, da mesma notícia, né, eu tiro até aqui por mim, a minha mãe, toda hora ela vem falar: ó, hoje morreu tanto, ó, hoje morreu tanto, ó, hoje morreu. Então, assim, primeira coisa, paciência, né? Porque realmente é o que eles precisam, ser ouvidos, né? Eles precisam dessa questão da paciência. Segundo, né? Não deixá-los muito isolados. Então, assim, ah, já não tá saindo, né, de casa, já está preso dentro de casa, mas, assim, procure envolvê-los em atividades domésticas ali para que eles se sintam, acompanhados de alguém. Entender que cada um vai precisar de um tempo, né? Porque às vezes é muito cobrado do idoso, essa questão. Não, você já sabe que está tudo bem, que aqui você está protegido, não precisa ficar pensando nisso. Não, não, deixa ele, no tempo dele, ele vai conseguir, né, superar isso, tá? Procurar promover também atividades prazerosas. Então, assim, o que que esse idoso gosta? Ele gosta de jogar, ele gosta de fazer um crochê, ele gosta de bordar, o que que ele gosta? Vamos procurar descobrir com ele atividades que ele gosta, porque aí ele ocupa a mente dele e não fica o tempo todo pensando e processando essas questões sobre a pandemia.